o Renan, que é o secretário de meio ambiente, falando sobre isso aí. Até porque o João, ali do Corina, né, agora há pouco mandou mensagem aqui, perguntando, né, como que seria essa questão, se está o dia todo, estão o dia todos por lá, mas existe um cadastro a ser feito antes para quem já fez o cadastro, viu, João? Mas assim, detalhes, o Renan fala para a gente sobre o atendimento aí junto à Secretaria do Meio Ambiente e sobre também o Castrapet, Renan. Sim, Miguel, foi muito bacana, a gente fez todo um cadastramento, né, uma divulgação no site do município, nas mídias, para o pessoal assim, que tem a baixa renda, que se enquadra, né, nos requisitos para o programa. O pessoal procurou a secretaria, preencheu o cadastro, foi tudo bem certinho, foi bem aceito. Tiveram, né, o aceite, assim, a gente deu ok, né, na seleção de cada um, e hoje, graças a Deus, o pessoal veio em massa, veio todo mundo aqui, a maioria veio, um ou outro assim, teve algum probleminha que não apareceu, mas a grande maioria veio e a gente conseguiu executar todos os serviço. A princípio, os quesitos principais que as pessoas poderem participar desse programa, secretário? Então, o principal nessa primeira etapa agora era a pessoa comprovar a baixa renda, né? De preferência que ela tivesse um cadastro no Bolsa Família, que estivesse ativo. Aí a gente tinha que seguir esse critério de baixa renda, né? Pessoas que realmente não têm condição de poder fazer isso para o seu animalzinho. Isso aí, depois de tudo feito, logicamente, hoje as pessoas que já teriam feito seus cadastros realmente vieram a participar já. Isso, quem teve seu cadastro aprovado, a gente chamou até na secretaria, deu a ficha de orientação, explicou a questão do jejum, que é muito importante, né, do animal, e os horários que eles tinham que vir até aqui para fazer o serviço. Aí eles vieram, tudo certinho. As atividades de vocês hoje começou que horas aqui? Aí se iniciou desde as 8 da manhã e vai até aproximadamente umas 17. E ainda vai ter isso, né, na segunda, na terça e na quarta-feira. Importante, então, as pessoas que estão ligadas aí para ficarem atentas, ou seja, quem fez seu cadastro, quem está apto a poder fazer aí a castração junto às unidades que estão aqui, para prestar atenção nos dias e horários aí, né? Isso. Foi, né, orientado a todos, todo mundo tem a sua fichinha lá com o seu dia e horário correto e o período ideal do jejum do animal. Então, por favor, prestar muita atenção para não chegar atrasado, né, chegar no horário certinho e trazer o seu animal com o devido jejum para não ter algum problema aqui. Para quem tem a dúvida nessa questão, então, Renan, pode entrar em contato com vocês? Tem algum telefone disponível? Tem sim, é o 3902-1089 da Secretaria do Meio Ambiente. Pode estar entrando em contato, tirar qualquer dúvida lá com a gente.